Duas vai parar, duas vai brava, duas de cotaco, duas que até pôs. Vazói, buqui, buqui, me guista de coco. Guista na ida e vender um verde. Johnny te vai parar, Johnny te vai brava, Johnny te cotaco. Johnny te até pôs. Vazói, buqui, buqui, me guista de coco. Gista na droidanda, um leti. Belim por fora, belim por brava. Belim tico taco, belim larga post. Vazói, buki buki, me gista bico. Gista na droidanda, um leti.